Salve, salve, rapaziada da Queda Livre. Meu nome é Thiago Cruz, nós estamos aqui no Centro Nacional de Paraquedismo, Escola Queda Livre, Boituva, Sampa. Planeta Terra tem sempre mais um maluco aqui querendo se jogar do avião. E aí, Renan, me conta aí, cara. Beleza? Beleza. Como é que foi essa ideia, cara, de se jogar do avião? Ah, isso aí eu sempre tive adrenalina, esse negócio de aventura, então vamos dar uma continuidade. Continuidade, né? É isso aí. E outra, já vamos então fazer um saltinho lá pra você ver como é que funciona o paraquedas e tal. Pra de repente fazer isso com você também. Bora. Tá mais do que convidado. Pra cima, garoto! Olha a cabeça! Beleza? Levanta a bunda do sofá, galera, e vem soltar com a gente na Queda Livre. Nós!